Fagner achou um buraco que não foi na cabeça do Roger Guedes, né, que tá cheio de buraco já. E fala, rapaziada, mais um vídeo aqui e a Libertadores da América continua para os brasileiros. Tá meio termo ali, né, teve o Fluminense que venceu, o Flamengo não venceu, o Palmeiras não venceu, o Inter não venceu. E hoje vamos assistir aqui a Corinthians e Liverpool, que não é o da Inglaterra, que vão jogar hoje nessa partida válida pela primeira rodada da Copa Libertadores da América. Então já vem chegando, se você é novo aqui do nosso canal, não é inscrito ainda, se inscreva, faça parte da nossa família. O seu like, a sua inscrição vai ajudar muito para que a gente continue trazendo esses conteúdos também, que não seja só de Flamengo, Corinthians também aparece direto aqui no canal. A gente vai trazer vídeos aí da Libertadores, Copa do Brasil, Brasileirão que está começando, que vai começar ainda. E eu tenho certeza que vocês vão gostar muito, são muito bem-vindos, certo? Então, pessoal, vamos assistir aqui aos melhores momentos, porque diferente de ontem, infelizmente hoje eu não pude acompanhar as partidas. Eu nem em casa estava, tá? Acabei de chegar agora, inclusive o vídeo vai sair mais tarde ainda, tá? Então vamos aqui assistir a tudo de bom que aconteceu nesse jogo aí entre Corinthians e Liverpool. Vambora, vamos. Esperando o time. Caramba, que bola! Pra sair sozinho, Cássio! É doido, não tem jeito, o Cássio é brabo demais, né, velho? O Cássio é brabo demais. Ajeitou o corpo. Boa defesa do Cássio. Também o Messi. Faltinha. Rodrigues bateu. Nossa, no travessão, velho. Caraca, mano, que pedrada, velho. Eu acho que o Cássio tocou na bola, mano. Eu acho que o Cássio ainda tocou na bola. Que bola perigosa do Luciano Rodrigues. Rapaz, acho que teve Cássio na bola, hein. Eu acho que teve Cássio na bola, mostrou que bateu só na trave. Olha aqui a repetição. Ela passa. Não, só na trave, só na trave. Só na travessão. Aí no time do Corinthians, bola voltando para dentro da área, e o Yuri Alberto passou. Daí, nossa! Brito! Seria um golaço do Fausto uma Vera, velho. Seria um golaço. Tu tá doido, que isso? Porradão do Fausto Vera. Muito bem na bola. Defesaça aí do goleiro do Liverpool. Tomou distância. Fagner. Acreditando o time do Corinthians pelo alto, toque de cabeça! Sai o toque de cabeça também, né? Não tem jeito. Balbuena, velho, Balbuena. Chegou ali só pra cabecear, teve nem chance pro goleiro. No contrapé, o goleiro ficou com aquela cola na chuteira, né? Só no jogo de olhar. Balbuena! E o gol de cabeça do Balbuena, mano. O que vocês acham desses hinos, mano? O Paramount tá com esse negócio de hino agora. Essa nova musiquinha. Bola pro campo de ataque. Vai, Yuri. Vai, Yuri. Roberto. Ganha essa, Yuri. Protege. Rapaz, na raça ali ganhou. O Corinthians acelerou. Ou cal. Ou cal. Aí não teve como. Era pra bater de canhotinha. Acabou querendo bater de direita. Segundo tempo. Ao vivo aqui de Montevideo. Fagner. Vamos. Olha a bola no gol. Caraca, que isso. Olha o calvo, velho! O Fagner achou um buraco que não foi na cabeça do Roger Guedes, né? Que tá cheio de buraco já. Tá calvo mesmo. Achou na defesa do Liverpool ali, não teve jeito, velho. Roger Guedes! Colocou a bola certinho atrás da linha de impedimento. Chegou de só e empurrou, né? Finalização perfeita do Roger Guedes. Finalização muito boa, mas o passe do Fagner foi um absurdo, mano. Ele jogou no ponto futuro e aí foi também no raciocínio do Roger Guedes, o calvo, né, de conseguir chegar e tocar com categoria. 2-0 Corinthians. Ó, pintou pra fazer o terceiro gol. Agora não, agora não, agora tirou ali, não deu pro Yuri Alberto. 19 eliminou o Bahia na Sul-Americana. E aqui o Corinthians venceu por 2-0. Pintou pra fazer! Caraca, aí não tem como. Aí a bola sobra pro Roger Guedes nessa condição aí, aí não tem como. O Juliano podia até bater, mas ele tocou que era a posição melhor ali, né? Roger Guedes, segundo gol dele, né?
dominou e bateu. Foi uma bicuda, acho que foi, velho. Foi aquele biquinho meio trivelinha, naquele meio termo ali do pé. Mas o passe do Juliano foi perfeito. Ele bateu e ele é aquele jogador um pouco clássico assim, porque ele joga com o meião abaixado, essa chuteira preta aí, essa batida. Pô, é muito FIFA, tá ligado? Não tem como, velho. Belo gol do Roger Guedes, de novo, né? Dois gols que ele fez com muita categoria na finalização. E na vitória por 3-0. E é isso, rapaziada. Esse foi o vídeo de hoje. Mano, que vitória do Corinthians, né? 3-0, pelo que eu pude assistir aqui, que a gente pôde colocar aí. Realmente foi aí um jogo que o Corinthians conseguiu ser muito eficiente nas suas finalizações. E o Roger Guedes sendo um aproveitamento muito bom, né? Os dois gols que ele fez realmente é de centroavante no seu estado puro, né? O posicionamento e a finalização apurada. Ele conseguiu fazer dois gols aí, né? Então é isso, pessoal. Uma vitória muito importante, né? Assim como o Fluminense, o Corinthians vence também. O Brasil, segundo brasileiro aí, que vence. E isso é importante, começar com 3 pontos na Libertadores, porque a gente sabe que lá no finalzinho, esses pontinhos aí vão ser preciosos. Então é isso, pessoal. Muito obrigado você que ficou comigo aqui até no final do vídeo. Eu não costumo muito fazer vídeo de melhores momentos, mas hoje, como foi ali, é um caso de urgência e tudo mais, então realmente resolvi trazer pra vocês, beleza? Tamo junto, até a próxima. Valeu!